Convite. Secretaria Municipal de Esporte e Lazer tem a honra de convidar o excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Itaperuna, Cineide dos Santos Menezes, e demais vereadores para a solenidade de abertura às 8h30 do dia 18 de julho de 2022 e o encerramento do dia 22 de setembro de 2022, às 11h30, do evento Colônia de Férias Poliesportivo em 2022, no Centro Poliesportivo Itaperuna. Requerente à secretária municipal de Esporte e Lazer, Amanda Correia Braga Pacheco. Está avisado a todos. Tá? Abertura e encerramento.